nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar de luz, onde a Rainha da Paz nos convida a seguir Cristo, luz do mundo. Com Maria, meditamos os mistérios luminosos da vida do Senhor e aprendamos a crescer na fé do nosso batismo. Hoje, depois do Rosário, sobre o olhar de Maria, a mulher eucarística, faremos a procissão com o Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja convosco. Dear Inspiring Pilgrims, the Lord be with you. Cari peregrini in lingua italiana, siete benvenuti. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de língua espanhola, el Señor esté con vosotros. Cher peregrino en francés, le Seigneur soit avec vous. Pense vami. Somos convidados a acender as nossas velas a partir do Círio Pascal, cantando com alegria os louvores deste Círio. Sois o Criador da luz, em Jesus Cristo, nos deste a graça de vencer as trevas do pecado,
dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Todo o mistério de Jesus é luz, Ele é a luz do mundo. Meditemos então os mistérios da luz e, por intercessão de Maria, deixemos que o Evangelho da vida ilumine as nossas famílias e nelas faça ver a vida como um dom. Primeiro mistério, o batismo de Jesus no Rio Jordão. Então veio Jesus da Galiléia ao Jordão ter com João para ser batizado por ele. João opunha-se, dizendo: Eu é que tenho necessidade de ser batizado por ti, e tu venhas a mim? Jesus, porém, respondeu-lhe: Deixa por agora. Convém que cumpramos assim toda a justiça. João, então, concordou. Uma vez batizado, Jesus saiu da água, e eis que se rasgaram aos céus, e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu Filho, muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Este momento da vida de Jesus é também o início da nova aliança. Aqui passamos do batismo penitencial para o sacramento vocacional. É Batista quem o afirma: Ele batizar-vos-á no Espírito Santo. Pedir o batismo leva os pais a agradecer a Deus o dom da vida dos seus filhos e o que representa no sonho das suas famílias. Meditemos neste mistério a dignidade que nos eleva o batismo sacramental e rezemos com Maria pelas vocações. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito és o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito és o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito és o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito és o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito és o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito és o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito és o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito és o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito és o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, a revelação de Jesus nas bodas de Caná. A los tres días había una boda en Caná de Galilea y la madre de Jesús estaba allí. Jesús y sus discípulos estaban también invitados a la boda. Faltó el vino y la madre de Jesús le dice: «No tienen vino». Jesús le dice: «Mujer, ¿qué tengo yo que ver contigo? Todavía no ha llegado mi hora». Su madre dice a los sirvientes: «Haced lo que él os diga». Este fue el primero de los signos que Jesús realizó en Caná de Galilea. Así manifestó su gloria y sus discípulos creyeron en él. O sacramento do amor estabelecido entre um homem e uma mulher, com momentos em que faltará o vinho da felicidade,
não sendo também um ato de fé, contará sempre com a atenção da Mãe de Jesus e Nossa Mãe, que se compadece das famílias em dificuldades. Na família, comunidade de aprendizagem e prática permanentes da compaixão, a sensibilidade solidária deve ser exercitada também com outras famílias. Senhor, confiando-nos nesta noite, neste mistério, à intercessão da Tua Mãe, pedimos que a seu exemplo estejamos sempre atentos aos que se encontram em aflição. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de Toledo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, o anúncio do Reino de Deus, um convite à conversão. Après l'arrestation de Jésus, de Jean, Jésus partit pour la Galilée proclamer l'évangile de Dieu et disait: les temps sont accomplis, le règne de Dieu est tout proche. Convertissez-vous et croyez à l'évangile. O reino de Deus está próximo. Deus existe e vem para oferecer o seu reino de salvação a todos os homens. Acreditai no Evangelho. À vinda do reino de Deus só podemos responder com fé, com forte concordância de que somos verdadeiramente amados. Convertei-vos, isto é, nasci de novo e deixai-vos converter pelo próprio Jesus. Com o Papa Francisco, rezemos para que as famílias cristãs não se esqueçam que a fé não nos tira do mundo, mas insere-nos mais profundamente nela. Rezamos este mistério com os nossos irmãos em língua francesa. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen.
Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a transfiguração de Jesus. After 6 days, Jesus took Peter, James, and John, his brother, and led them up a high mountain by themselves. And he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, conversing with him. Then Peter said to Jesus in reply, Lord, it is good that we are here. If you wish, I will make 3 tents here, one for you, one for Moses, and one for Elijah. While he was still speaking, behold, a bright cloud cast a shadow over them. Then from the cloud came a voice that said, This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to him. Já no batismo, os céus se abriram para se ouvir a voz do Pai através do Espírito Santo.
Este escutai-o significa mais que crer nele e segui-lo. Ele quer evangelizadores que o anunciem, não só com palavras, mas com uma vida transfigurada. Não quer proclamadores fechados nas suas tendas confortáveis, mas antes no meio das provações. Por isso ordena, levanta-te e vai semear a esperança onde existe o desespero e a vida com dificuldades. Rezemos este mistério com os nossos irmãos da Irlanda para que saibamos dedicar tempo aos outros, enquanto entusiasmo e energia levar o valor da vida aos que já perderam a esperança. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Maria concebida sem pecado,
Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, a instituição da Eucaristia. Po sześciu dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A tu im się ukazał Mojżesz i Eliasz, który rozmawiał z nimi. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, którym mam upodobanie. Jesus, naquela ceia, entrega pão aos que ceavam com ele, mas também entrega de facto o seu corpo. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e disse: Isto é o meu sangue, sangue da nova aliança. Sendo de despedida, também é de promessa que voltará a tomá-lo conosco no banquete do reino. Rezamos este mistério com os nossos irmãos da Polónia, com quem faz a Eucaristia, memorial de Cristo ressuscitado, fonte da luz que nos leva à comunhão com todos. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, nos livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria, Patri et Filio, et Spirito Santo, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saecula. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Jesus ressuscitou.
Rezemos a segunda oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrais da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço a conversão dos pobres pecadores. Da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, eu recebi do Senhor o que também vos transmiti. O Senhor Jesus, na noite em que ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, partiu e disse: isto é o meu corpo, entregue por vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Todas as vezes que o beberdes, fazei-o em memória de mim. Na prima lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi. Fratelli, io ho ricevuto dal Signore quello che a mia volta vi ho trasmesso. Il Signore Gesù, nella notte in cui veniva tradito, prese del pane e dopo aver reso grazie, lo spersò e disse: questo è il mio corpo che è per voi. Fate questo in memoria di me. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese anche il calice, dicendo: questo calice è la nuova alleanza del mio sangue. Fate questo ogni volta che ne bevete in memoria di me. Reading from the first letter of Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, I received from the Lord what I also handed on to you, that the Lord Jesus, on the night he was handed over, took bread, and after he had given thanks, broke it and said, this is my body that is for you. Do this in remembrance of me. In the same way, also the cup after supper, saying, this cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. Lecture de la première lettre de Saint Paul, apôtre aux Corinthiens. Frères, moi, Paul, je vous ai transmis ce que j'avais reçu et qui venait du Seigneur. La nuit où il était livré, le Seigneur Jésus prit du pain, rendit grâce et le partagea en disant: ceci est mon corps donné pour vous. Faites ceci en mémoire de moi. De même pour le chalice, après le repas, il dit: ce chalice est la nouvelle alliance grâce à mon sang. Toutes les fois que vous la boirez, vous le ferez en mémoire de moi. Lectura de la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios. Hermanos, yo he recibido una tradición que procede del Señor y que a mí e que a mi vez os he transmitido. E o Senhor Jesus, en la noche en que iban a entregarlo, tomó pan y pronunciando la acción de gracias, lo partió y dijo: esto es mi cuerpo que se entrega por vosotros. Haced esto en memoria mía. Lo mismo hizo con el cáliz, después de cenar, diciendo: este cáliz es la nueva alianza sellada con mi sangre. Haced esto cada vez que lo bebáis en memoria mía. Em silêncio, demos graças ao Senhor pelo dom da Eucaristia. Em silêncio, ringraziamo il Signore per il dono dell'Eucaristia. In silence, let us give thanks to the Lord for the gift of the Eucharist. En silence, rendons grâce au Seigneur pour le don de l'Eucharistie. Em silêncio, demos graças ao Senhor por el don de la Eucaristia.
E agora iniciamos a procissão, acompanhando o Senhor Jesus, que nos anima, que nos conforta. Let us follow in procession the luminous cross with our lighted candles. Andiamo ora in processione con le candele acceso dietro alla croce luminosa. Vamos ora in processione con le velas encendidas detrás della cruz luminosa. Suivons en procession la croix lumineuse avec nos cierges allumés. Procedamos in pace. Thank you.
Repetimos todos: Pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Repetiamo insieme: Jesus, amore nascosto, noi ti adoriamo. Jesus, amore nascosto, noi ti adoriamo. Jesus, fonte della misericordia, noi ti adoriamo. Jesus, fonte della misericordia, noi ti adoriamo. Jesus, bontà infinita, noi ti adoriamo. Jesus, bontà infinita, noi ti adoriamo. Répétons ensemble: Pain de vie, signe de l'amour de Dieu, nous t'adorons. Pain de vie, signe de l'amour de Dieu, nous t'adorons. Jésus-Christ, pain du ciel, nous t'adorons. Jésus-Christ, pain du ciel, nous t'adorons. Seigneur, joie du cœur, nous t'adorons. Seigneur, joie du cœur, nous t'adorons. Nesta procissão manifestamos a nossa fé na presença real de Jesus Cristo. Caminhamos com Ele com o mesmo amor e a mesma ternura com que São Francisco Marto ficava junto do sacrário da sua igreja paroquial, a adorar e a consolar Jesus, a fazer-lhe companhia por amor. Também nós, por amor, acolhemos e acompanhamos Jesus, louvando-o. Seu alguém quiser seguir.
Repetimos todos: Tu és o caminho que conduz ao Pai. Tu és o caminho que conduz ao Pai. Tu és a verdade que ilumina os povos. Tu és a verdade que ilumina os povos. Tu és a vida que renova o mundo. Tu és a vida que renova o mundo. Let us repeat together. Jesus, bread from heaven, we believe in you. Jesus, bread from heaven, we believe in you. Jesus, our way and life, we adore you. Jesus, our way and life, we adore you. Jesus, God's mercy, we love you. Jesus, God's mercy, we love you. Repitamos juntos. Senhor, creemos em ti. Senhor, creemos em ti. Jesus Cristo, creemos que eres o Salvador da humanidade. Jesus Cristo, creemos que eres o Salvador da humanidade. Senhor, te damos graças. Senhor, te damos graças. O anjo, na terceira aparição, revelou aos pastorinhos a importância da Eucaristia, a centralidade de Jesus Cristo que se dá em alimento para a vida cristã. Saibamos nós acolher sempre este pão que se dá, este vinho que nos alimenta e dá vida. Adoremos o Senhor enquanto caminhamos, louvemo-lo e cantemos. Thank you.
Eucaristia é o maior sinal do amor e da misericórdia de Deus para nós. Respondemos em latim a cada invocação: Miserere nobis, tem piedade de nós. Jesu splendor patris, miserere nobis. Jesu sol justitiae, miserere nobis. Jesu fili Maria virginis, miserere nobis. Jesu amabilis, miserere nobis. Jesu admirabilis, miserere nobis. Jesu Deus pacis, miserere nobis. Jesu auctor vitae, miserere nobis. Jesu Deus noster, miserere nobis. Jesus refugium nostrum, miserere nobis. Jesus pater pauperum, miserere nobis. Jesu tesaure fidelium, miserere nobis. Jesu sapienta eterna, miserere nobis. Jesu vita e via nostra, miserere nobis. Caminhamos com Cristo, louvamo-lo porque Ele está sempre conosco. Cantemos. As suas ordens todos foram criadas.
Elevemos a nossa oração a Jesus Cristo, que antes de se entregar pela humanidade, celebrou com os discípulos a ceia pascal. Iluminados pela fé, cantemos. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie. Pelas igrejas de todo o mundo, para que sejam congregadas na unidade da mesma fé, em torno da Santíssima Eucaristia, oremos. Kyrie, Kyrie, eleison. Pelos povos de toda a terra, para que se empenhem na construção de sociedades justas e na procura sincera da paz, oremos. Kyrie, Kyrie, eleison. Pelos pobres, pelos doentes e aflitos, para que sintam o amor de Deus e o conforto dos irmãos, oremos. Kyrie, Kyrie, eleison. Por todos nós, aqui reunidos em Assembleia, para que a presença do Senhor na Eucaristia nos dê a esperança de o contemplar na eternidade, oremos. Kyrie, Kyrie, eleison. Preparamos-nos agora para receber a bênção com o Santíssimo Sacramento. Quem não puder ajoelhar, faz uma inclinação profunda. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixaste o memorial da vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Digamos a uma só voz, bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração,
Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Hagamos silêncio neste lugar de oração. Buenas noches a todos. Bendigamos ao Senhor. Facciamo silêncio em questo luogo di preghiera. Buona notte a tutti. Benediciamo il Signore. Faisons silêncio dans ce lieu de prière. Bonne nuit à tous. Bénissons le Seigneur. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Allen eine gute Nacht. Wir preisen den Herrn. Dobranoc. Błogo z wami Panu. Acclamai a Deus.